Aqui quem fala é o Milton Leite e ao meu lado aqui na cabine de transmissão está o grande comentarista Mauro Betti. Enorme é um prazer de estar com você mais uma vez, Milton Leite, para um show de bola e mais um show de transmissão seu. Eu queria mandar um grande abraço a todos os nossos amigos de casa enquanto a gente aqui fica na expectativa do começo do jogo. Meteu a bola para o cara correr. Mandou por baixo. Nice está na frente. Começaram voando. Resta saber se vai dar para manter o mesmo pique. E aí, hein, Mourão? O que você achou do gol, hein? Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente para deixar o cara livre, livre dentro da área. Pediram para tomar outro gol. Pessoal começando a trabalhar cedo hoje. Espetáculo de lançamento. A chance foi legal. Uma linda bola enfiada pelo alto, mas a finalização é que não foi legal. El Ahmad está com o adversário marcando forte, bem pertinho. Schweinsteiger. Um passe rasteirinho, beleza. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Olha a bomba! Vai tentar aprontar ali pela direita. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Lá pra frente. Imagina só se ele fura essa bola. Agüero. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Essa bola, ih, rapaz, foi lá pra frente. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Ih, não deu sorte. Foi falta e o juiz está confirmando. E esse é o jogo que eu gosto. Troca de bola, troca de posição, troca de 10. É um diálogo em campo, bacana de ver. Eu acho que é a maneira que eles encontraram de abrir os espaços na defesa adversária e não de necessariamente explorá-los. É isso, né? Você não precisa driblar os 10 jogadores duas vezes. Passa, né? Às vezes é mais fácil, mais direto, mais simples e melhor para o time. El Ahmad. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Ele aparece pro corte. Bateu pra frente. Não sei não, tô achando que esse passe aí tá comprido demais, hein? El Ahmad mandou a bola pra frente. Ele vem livre, livre pela esquerda.
Lá vai ela pela lateral. Agora a bola é dele. Dentro da área perigosa. Que bolaça! Essa ele tentou mandar lá pra frente. Que categoria no passe! Candreva. Ali não tem jeito. Ele é uma parede, amigo. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Que beleza, que jogada mal feita. El Ahmad faz um longo lançamento. Despachou lá pra frente. Olha só de onde ele mandou pra área. Schweinsteiger. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Jogada só pelos lados do campo, mais uma vez teremos lateral. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. O ataque fez a diferença na frente, mas foi o meu campo. Fundamental na criação e na contenção, está fazendo muito bem o seu trabalho e justificando a vitória. O primeiro tempo acabou só com 1 a 0. Vamos ver o que vem pela frente. Vamos pro jogo. Opa, apareceu um chutão, mas saiu o lançamento. Kjaer. Sócrates. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Milner. Jackson. Ninguém segura. Onde é que ele vai parar? Muito bom. Ele recuperou a bola com categoria. Olha que lançamento ele fez. Bom passe. Abriu o jogo pela lateral. Meteu por baixo. E acaba arrumando a casa ali atrás. Ele deu um chute forte pra frente. Marcação à distância dos adversários. Dá pra discutir. Como assim? Eu acho que você não pode dar espaço pro cara pensar, nem pensar em respirar, né? Então, se você deixa muita distância sem dar o bote, o cara pode criar alguma coisa. A não ser que o cara seja ruim, aí a natureza cuida dele. Não pode deixar o cara com liberdade. Isso não pode. Mandou de longe pra área. Passou muito bem pelo alto.
Sócrates. Tem que caprichar agora. É agora, grande chance para ele. Müller meteu o bico nela, lá para frente. Jackson. Ele avança, ninguém segura ele. O juiz acaba dando uma falta. O juiz tira o cartão vermelho do bolso, ele está expulso. Agora não adianta mais reclamar de nada. Ele marcou, está marcado, não volta atrás. Ele vai deixando o campo depois da expulsão. A culpa, na verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça e o corpo lá na lua. Deixaram a cozinha escancarada e não tinha outro recurso a não ser fazer a falta. Pegou bem na bola, se vai no gol, entra. Agora é com o Agüero. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Vai tentar chegar no rebote do goleiro. Gol! Agora eles estão 2 gols na frente. Que beleza! O goleiro soltou a bola. Em tudo na vida você precisa ter sorte, ainda mais um goleador. Essa sobrou para ele e ele guardou. Jackson, agora o chute saiu fraquinho. O cara é bom, hein? Zagueirão em cima dele e ele conseguiu ainda finalizar. Olhou e cortou essa bola. Tem que mandar a bola lá na frente, aí não. Olha aí, uma grande chance agora. Só mais um golzinho, e eles empatam. Enfiou a cabeça na bola, um belo gol. Você quer ver uma cabeçada perfeita? É essa. Olha a frieza que o cara teve para marcar o gol. A diferença agora é só um gol. É um gol que muda o jogo e o astral da partida. O momento é deles agora. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Mandou de longe para a área. Fez o passe por entre os zagueiros. Gonalon mandou direto lá na frente. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Cuca, bela jogada pelo alto agora. Tinha mais atacante do que zagueiro. Como é que perde esse lance? Colocou a bola na frente. Que bolaça! Opa, quem vai pegar essa bola aí? Um passe rasteirinho, beleza! Ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa, não. Olha, a tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Sensacional o passe. Vem coisa boa por aí. Schweinsteiger ficou com a bola na tentativa da enfiada. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. É, dá para passar de ano. Schweinsteiger. Jackson. Que categoria no passe. Thank you.
Jackson. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Um lançamento comprido do lado do campo. Despachou lá pra frente. A bola sai para a cobrança de escanteio. Cruzamento foi mal feito, facilitou a vida dos zagueiros.